River. Passou a bola, vai ficar dominada por Guilherme Pereira. Ozar calçando, tocando a bola para fora. É escanteio para o River Plate fazer a cobrança. Os melhores momentos para você de Flamengo River Copa Mercosul. Estádio de Maracanã, Rio de Janeiro. Aí vem a bola. Olha a retaguarda do Flamengo se atrapalhando toda. Na sobra da bola, Sarabia. Bateu. Gol do River. Mais uma bobeira da retaguarda do Flamengo e a bola sobrou de graça para Sarabia. Ele bateu uma bola forte no canto direito de Júlio César. River 1, Flamengo 0. É o estádio de Maracanã, no Rio de Janeiro. Você percebe que na primeira tentativa Sarabia não acertou, mas na segunda ela sobrou de graça para ele. River 1, Flamengo 0 no Maracanã. A jogada aqui pela esquerda de Gancedo. Ele tenta fazer o cruzamento. Já bobeou Saviola. Vem de trás para bater. 1 a 0 River. Vai terminar o primeiro tempo. Flamengo de Maurinho. A jogada com Mozart. River 1 a 0. A torcida procura levar o Flamengo para o setor ofensivo. Bola de Lê. Sarabia já levou a Lê. Aí vem o Lê. Agora falta em cima do jogador do Flamengo. E é um bom lugar para o cobrador Petkovic do Flamengo, que bate bem na bola. Aí a confirmação da falta para você em cima do Lê. River 1 a 0. Rolando preocupado. Aí a barreira. Vai Petkovic, bateu, pegou na barreira. Voltou para ele. Pode caprichar, apontou. Gol! É do Mengão! No capricho, Petkovic. Ele bateu duas vezes, né? A primeira foi calçada pelo zagueiro. A segunda ele tirou a marcação, tirou a poeira e meteu lá dentro. Flamengo, River no Maracanã. Copa Mercosul para você. Leandro Ávila joga a bola aqui pelo lado esquerdo. O Flamengo parte outra vez para o campo de ataque. Aí o Bruno Carvalho tenta levar a marcação. Ficou difícil. Pode dar um contra-golpe perigoso para a representação do River. 1 a 1 no placar. Bom lance aqui do lado esquerdo. Cardete. Vai sair o goleiro. Apontou. Gol do River. Cardete, camisa 19, faz 2 a 1 para o time argentino. Ele teve visão do lance, carregou na categoria, olhou para o goleiro e bateu para vencer Júlio César. Calício fica preocupado, perde o Flamengo, grande oportunidade, Reinaldo. Bola de Adriano. Força o Mengão nos últimos instantes. A bola trabalhada de Reinaldo. Para Edilson, voltou, balança legal. Vai bater, sai o goleiro Bonano. Outra chance do Reinaldo, tocou, salvo o zagueiro Berizzo. Nesta altura, a sorte parece teimosamente jogar de um lado só. Enfeitou demais e perdeu a oportunidade extraordinária para desempatar o jogo. Reinaldo também, ó, tinha o gol livre. Petkovic. O Flamengo continua apertando o cerco. Adriano, a jogada na direita para Maurinho. Todo o time do River está fechado aqui atrás. E o jogo acabou. River Plate 2, Flamengo 1 pela Copa Mercosul no Maracanã.